você entrega. Não quer, não. Não, você precisa entrar no prédio. Ele disse que não tá nem na casa dele. Ele disse que não pegou de cidade. Se quiser, eu vou pegar e leva. Os poicão ali, bicho é grande. Olha o tamanho do lapa de boi. Quanto bichão desse aí? Porque é dois seiscentos cada um. Babado, tem que ficar. Bonito isso aí. Quanto isso aí? Quanto aí? Yeah.